um avião de luxo. Recebido com uma festa à altura, mais de 200 convidados, música, bebida à vontade. A chegada do jato, que tem a assinatura da Ferrari, a Goiânia, virou notícia. Para o advogado Djalma Rezende, que comprou a aeronave, um sonho realizado. Ele é um avião que voa a 41 mil pés, voa a 745 km por hora e é extremamente confortável. Mas o sonho virou pesadelo. Menos de 6 anos depois, no dia 4 de outubro do ano passado, fiscais da Receita Federal apreenderam o avião particular. O motivo? Suspeita de irregularidades na importação do jatinho para o Brasil. Em outras palavras, sonegação de impostos. Djalma comprou a aeronave na empresa Algar Aviation, um dos braços do grupo mineiro Algar, que atua nos segmentos de telecomunicações, turismo e agronegócio. À época, a empresa era a única representante da companhia que fabrica também peças para os carros de luxo da Ferrari. Na proposta enviada pela Algar, é usado o termo aquisição de aeronave. E apesar da proposta de desconto especial, o avião foi vendido a Djalma pelo equivalente a pouco mais de 13 milhões de reais na época. O pagamento seria feito por meio de um financiamento. Segundo esse parecer da Receita Federal, Djalma deu à empresa R$1.010.000 no dia 19 de julho de 2012, R$786.000 no dia 9 de agosto e R$1.521.000 no dia 3 de outubro do mesmo ano, ou seja, mais de R$3.300.000 antes mesmo de receber o jato de luxo. O mesmo documento aponta que a Algar Aviation recolheu apenas 50% do IPI, Imposto sobre Produto Industrializado, na importação da aeronave. A justificativa? O avião seria usado por ela própria na condição de empresa de táxi aéreo. Ou seja, ele não poderia ter sido vendido a terceiros. A empresa não agiu como prestadora de serviço de táxi aéreo, mas como comerciante. Você está cuidando de um filho que está nascendo ali, que eu tinha, à época, 59 anos. Então, era o último avião que eu iria comprar. O avião dura 40 anos. A apreensão do avião pela Receita Federal trouxe à tona mais uma suspeita. A Algar Aviation teria vendido a Djalma um avião que não era dela. Documentos anexados pela empresa no processo mostram que a aeronave pertence a uma empresa localizada nos Estados Unidos e que passou para a Algar no sistema de arrendamento operacional. O documento é assinado por Luiz Alexandre Garcia, filho do fundador e, na época, CEO do Grupo Algar. Arrendamento operacional nada mais é que um aluguel. Ela cometeu um estelionato brutal, porque ela vendeu alguma coisa que não era dela. A empresa americana também prevê que a aeronave seja devolvida a ela na data de vencimento do contrato, ou seja, 10 anos a contar da assinatura. O período é equivalente à duração do financiamento oferecido pela Algar para Djalma. O documento também prevê o pagamento de um aluguel mensal equivalente a R$95.000 durante 10 anos. Dívida que o advogado quitou em 72 parcelas. O prejuízo soma R$7 milhões. Se eu soubesse que o avião não era meu, eu iria ter esse cuidado. Fazer festa para aluguel de avião, como eu fiz lá. O então presidente da Algar Aviation, Rogério Montalvão, esteve em Goiânia em 2012 para participar da comemoração. Ele se referia à transação como venda do avião. Só quem vende avião que sabe como é esse momento da entrega. É o momento em que a gente coroa todo o trabalho que tivemos, né? E ainda mais para uma pessoa igual o Dr. Djalma, que a gente tem na mais alta estima. O filho do fundador do Grupo Algar e ex-presidente do grupo, Luiz Alberto Garcia, também era um dos convidados da festa. É
muito bom quando existe esse clima de confiança mútua, né? É muito bom mesmo trabalhar com o Dr. Djalma. A confiança rendeu uma reunião entre Djalma e Luiz Garcia, logo que o avião foi apreendido. O empresário admitiu se tratar de um problema causado pela Algar. Nós temos que arranjar uma solução para esse imbróglio. Sim. O imbróglio foi nós que fizemos. O Djalma não tem nada a ver com isso. Obrigado. Ele comprou um avião para poder ter. Então nós temos que resolver. Por telefone, a equipe do Domingo Espetacular falou com o empresário. Olha, o porta-voz não sou eu, tá? O voz é o divino. Eu não falo mais com assessoria de imprensa. Então, a princípio, eu não tenho, mas eu te passo o dado da nossa assessora de imprensa. Por meio de nota, o grupo disse que, conforme documento assinado pelas partes e registrado na ANAC, é única e exclusivamente de subarrendamento de aeronave, uma operação legal, e que agiu para evitar transtornos ao seu cliente, inclusive colocando outra aeronave do mesmo modelo à disposição, até que a questão fosse resolvida. Entretanto, a oferta não foi respondida. Mas como explicar que o advogado Djalma Rezende tenha uma proposta de compra da aeronave? O documento da Receita mostra que há duas datas em que a Algar formula e reformula uma proposta de venda do avião. E uma terceira data, que comprova que Djalma Rezende efetuou os pagamentos das primeiras parcelas. Mais adiante, o documento da Receita mostra que a Algar mudou a transação e simulou um arrendamento operacional com a empresa dos Estados Unidos. O impasse já dura 8 meses. Atualmente, o jatinho de luxo está parado no pátio do aeroporto de Goiânia. Acre da Infraero, que impede ele de levantar voo. Inclusive as turbinas também bloqueadas, tudo isso para impedir que o avião saia daqui. Na cauda do avião, é possível ver a sigla DLA, iniciais dos nomes dos filhos de Djalma Rezende. Fiz negócio com o Algar. Eu não fiz com o João da Esquina, o João da Pipoca. Eu fiz negócio com a única representante deste avião aqui no Brasil. Eu espero o ressarcimento do prejuízo. Atualmente, o advogado está em tratamento contra um câncer no fígado no Hospital de Barretos, em São Paulo. Antes, ele usava o jatinho. Agora, aluga aviões de táxi aéreo.